Parte de você, em nome de Jesus.
para que você possa fazer mais e mais na presença de Deus. Em nome de Jesus. Amém? Oh,
Deus. Aleluia, Jesus. Sobre a terra, sobre Deus, tu és o Senhor. Tu eres esperado sobre la tierra.
Nós somos a igreja do Senhor. A igreja, ela tem uma coisa que é de Deus. A igreja é sujeita à autoridade. Amém. Então, nós já estamos aqui dando um exemplo aqui para as pessoas. Ah, não vou ter que ir para a igreja hoje, não, porque não estão com os aparelhos, né? Não é verdade? Então, nós estamos dando um exemplo para toda a região aqui. Podemos ter os nossos cultos, sim. Deus nos abençoou, a nossa irmã Nilma, nos deu uma máscara aqui.